Então, o tema que eu vos trago hoje Das Thema, das ich euch heute bringe, é um tema difícil para mim es ist ein schwieriges Thema für mich. e eu penso que é difícil para a maioria dos cristãos. Und ich denke, es ist schwierig für die meisten Christen. Não sei se eu consigo ligar aqui. Ok. Então, o título do sermão é uma pergunta. Die Überschrift von der Predigt ist eine Frage. Agradeço eu as rosas ou os espinhos? Danke ich für die Rosen oder für die Stacheln? Vamos ver o que é que a palavra de Deus nos diz sobre isto. Lasst uns schauen, was das Wort Gottes darüber sagt. Vamos ler Tiago 1:2. Wir wollen Jakobus 1, Vers 2 lesen. Eu sei que há várias traduções, mas esta tradução diz o seguinte: Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o facto de passarem por diversas provações. Meine Brüder, achtet es für lauter Freude, wenn ihr in mancherlei Anfechtungen geratet. Então, estas provações abrangem os problemas e desafios que enfrentamos todos nós neste mundo. Und diese Versuchungen, die sind von unserem ganzen Leben. Podem incluir doença, Es können Krankheiten sein, pobreza, es kann Armut gehen, perda de relacionamentos, den Verlust von Freundschaften, calamidades Not e muitas outras coisas. und auch viele andere Dinge. E como é que devemos abordar as provações? Und wie sollen wir mit diesen Prüfungen umgehen? Nós costumamos ver as provações como experiências negativas Wir sehen Prüfungen oft als negative Erfahrungen e tendemos a evitá-las. und wir versuchen sie zu vermeiden. No entanto, Aber Tiago encoraja-nos a enfrentar todas as nossas provações com alegria. Jakobus ermutigt uns, alle Anfechtungen mit Freude anzugehen. Somos incentivados a considerar motivo de grande alegria Wir werden ermutigt, mit großer Freude daran zu gehen. não porque encontremos prazer na dor ou no sofrimento Nicht, weil wir uns freuen an dem Schmerz oder am Leid, que acompanham estas provações, die auch bei diesen Versuchungen sind, mas porque reconhecemos o crescimento que elas podem trazer à nossa vida espiritual. aber weil wir sehen, dass sie uns großes Wachstum bringen können. E agora uma pergunta: Und jetzt die nächste Frage. e como enfrentar as provações? Wie begegnen wir diesen Versuchungen? Nós vamos ler alguns textos Wir werden ein paar Bibelverse lesen inspirados und auch Texte, que nos vão ajudar. die inspiriert sind und uns helfen werden. Esse texto tu tens, depois lês. Sim. Ok. Então, se surgem provações que parecem inexplicáveis, não devemos permitir que a nossa paz nos seja roubada. Conquanto sejamos tratados injustamente, não demonstremos raiva, alimentando o espírito de represália, prejudicando-nos a nós mesmos. Destruímos nossa confiança em Deus e entristecemos o Espírito Santo. Ao nosso lado está uma testemunha, um mensageiro celestial, que levantará o estandarte contra o inimigo. Envolver-nos-á com os brilhantes raios de sol da justiça. Além disso, Satanás não pode penetrar, não pode atravessar este escudo de luz sagrada. Isto está escrito em Parábolas de Jesus. Wenn Prüfungen kommen, die uns unerklärlich scheinen, so sollten wir uns doch unseren Frieden nicht stören lassen. Wie ungerecht sollten wir auch behandelt werden mögen, sollte doch keine Leidenschaft in uns aufkommen. Indem wir den Geist der Wiedervergeltung nähren, schaden wir uns selbst. Wir zerstören unser Gottvertrauen und betrüben den Heiligen Geist. Uns zur Seite steht ein Zeuge
ein himmlischer Bote, der für uns eine Standarte gegen den Feind erheben wird. Er wird uns mit dem hellen Strahlen der Sonne der Gerechtigkeit umhüllen. Da hindurch kann Satan nicht dringen. An dem Schild heiligen Lichtes kann er sich nicht vorbeidrängen. Das steht in Christi Gleichnisse, Kapitel 14. Na carta 29 podemos ler o seguinte: Precisais permanecer puros e leais e firmes, lembrando-vos de que o vosso caráter está sendo registrado nos livros do céu. Não há circunstância ou lugar ou vicissitude em que não possamos viver uma maravilhosa vida de fidelidade cristã e aprovada conduta. A vitória não consiste em esquivar-se às provações, ver-se livre delas, mas em enfrentá-las heroicamente e sofrê-las com paciência. Du musst rein, aufrichtig und standhaft bleiben und daran denken, dass dein Charakter in die Bücher des Himmels eingeschrieben wird. Es gibt keine Umstände, keinen Ort, keine Schwierigkeiten und Notlagen, unter denen wir kein schönes Leben in christlicher Treue und vorbildlichem Verhalten führen können. Den wahren Sieg finden wir nicht, indem wir Prüfungen aus dem Weg gehen oder loszuwerden, sondern indem wir ihnen heldenhaft begegnen und sie geduldig ertragen. Das steht im Brief 29 von 1884. Outra carta. Cada terá de enfrentar provações. Ponto final. Não é uma escolha. Ein anderer Brief. Jeder wird auf die Probe gestellt. Man kann es nicht auswählen. Se olhardes a Jesus, sereis conduzidos através de cada provação e suportando-as com paciência. Mais uma vez. Tornar-vos-eis mais fortes para resistir à experiência seguinte, à próxima prova. Wenn ihr zu Jesus schaut, werdet ihr durch jede Prüfung hindurchgebracht werden und wenn ihr sie geduldig ertragt, hier steht es nochmal, werdet ihr stärker, um die nächste Prüfung zu ertragen. E nós pensamos, outra prova? Wir denken so, noch eine Versuchung. Mas a minha vida já é tão difícil. Aber mein Leben ist doch schon so schwer. Será que sou só eu que penso assim? Bin es nur ich, der so denkt? O texto diz-nos que nós temos que suportar as provas com paciência e depois de superarmos aquela, virá outra. Der Text sagt uns, dass wir mit Geduld den Versuchungen begegnen sollen. Und nach der Versuchung kommt dann eine weitere. Será que sou só eu que penso assim? Quando superar esta, vai vir outra. Bin nur ich, dass der so denke, dass danach gleich noch eine kommt? Perceberam porque é que eu disse que é um tema difícil? Para mim, é um tema difícil. Versteht ihr, warum es für mich ein schwieriges Thema ist? Vamos ler outro texto. Wir wollen noch einen Text lesen. Que nossa alma se dilate e leve, a fim de que Deus nos possa proporcionar um hausto de atmosfera celeste. Podemos nos conservar tão achegados a Deus que em cada inesperada provação, eu sublinhei, nossos pensamentos para Ele, para Deus, se volvam tão naturalmente como a flor se volta para o sol. Erlaube Gott, dein Herz von dir selbst weg nach oben zu ziehen, damit dir einen Hauch der himmlischen Atmosphäre vermitteln kann. Unsere Verbindung zu Gott kann so eng sein, dass sich unsere Gedanken bei jeder unerwarteten Schwierigkeit so natürlich auf ihn richten, wie sich eine Blume der Sonne zuwendet. O grande enganador tem preparado seus ardis para toda a alma. O que é que está ali escrito? Não protegida. Então quer dizer que podemos ser protegidos, certo? O grande enganador tem preparado seus ardis para toda a alma não protegida para a provação, nem guardada. Por quê? Por oração constante e uma fé viva. Der große Verführer umgarnt mit List jede Seele, die nicht durch anhaltendes Gebet und lebendigen Glauben gegen die Versuchung gewappnet ist.
Então, é importante a oração constante e uma fé viva Also ist para das, suportarmos as nossas provações? also ist das stetige Gebet und ein lebendiger Glauben wichtig, um unsere Versuchungen ihnen zu begegnen? Não é importante, é vital. Es ist nicht nur wichtig, es ist sehr wichtig, essentiell. Os poderes das trevas aumentam em torno de cada alma, de cada pessoa. Die Kraft der Finsternis wird immer stärker in jeder Person. E muitas das vezes excluem o Senhor Jesus do nosso olhar. Und oft blenden sie Jesus aus dem Blick. E por vezes só nos é possível Und a manchmal aflição, o espanto, ist es uns nur möglich, e esperar que essas nuvens escuras possam sair, possam ir embora. dass die Schwierigkeiten wie die Anfechtungen eben verschwinden. Todos nós sabemos que muitas das vezes são momentos terríveis. Wir wissen oft, dass es schwierige Momente sind, Certas provações que nós podemos ter que enfrentar. manche Versuchungen, Prüfungen, denen wir entgegenkommen müssen. E às vezes temos a tentação de a nossa esperança ir embora. Und manchmal haben wir die Versuchung, dass unsere Hoffnung verschwindet, Entrarmos em desespero, dass wir verzweifelt werden. e nessas horas, é exatamente nessas horas que nós precisamos aprender a confiar e depender unicamente em Cristo. Und das sind die Momente, wo wir lernen, dass wir nur auf Gott vertrauen müssen. Nunca pereceremos enquanto fizermos isso. Nie sollen wir daran aufhören, das zu tun. Nunca. Nie. Quando com esperança quando nos achamos envoltos, rodeados pelas provações, Wenn wir uns umzingelt von den Versuchungen, von den Prüfungen sehen e tudo parece escuro e complicado e difícil na nossa vida, und alles sieht finster und schwierig in unserem Leben aus, nós precisamos ter fé e sermos submissos a Deus. dann brauchen wir Glauben und müssen uns Gott ganz hingeben. Devemos pedir, como lemos, a paciência Wir müssen Gott um die Geduld bitten e a graça para podermos vencer. und auch um die Gnade, damit wir dort gewinnen können. Deus, em seu grande amor, procura desenvolver em nós Gott versucht mit seiner großen Liebe in uns, as preciosas graças do seu Espírito. die großen Gnaden von seinem Geist zu Ele, bringen. ele permite que nós enfrentemos obstáculos, Lässt es zu, dass wir Hindernisse haben, perseguições, Verfolgungen zum Beispiel, não como uma maldição, nicht als Fluch, mas como a maior bênção, aber als großen Segen, como a maior bênção da nossa vida. als den größten Segen unseres Lebens. Toda a tentação resistida, Die ganze Versuchung, der wir widerstehen, toda a provação suportada, jede ertragene Prüfung traz-nos uma nova experiência, bringt uns eine neue Erfahrung levando-nos para a frente, avante, und die bringt uns weiter nach vorne. na edificação do nosso caráter. Sie treibt die Heiligung von unserem Charakter weiter. A alma, a pessoa que, mediante o poder de Deus, somente pelo poder de Deus, Die Person, die nur durch die Macht Gottes, resiste à tentação, die nur durch die Macht Gottes der Versuchung widersteht, ela revela ao mundo die zeigt sich der Welt e ao universo und dem Universum a eficácia e a graça de Cristo. die Effizienz und die Gnade Gottes. Irmãos, nós hoje estamos aqui a enfrentar uma provação. Geschwister, wir sind hier heute und haben hier eine Prüfung. Eu estou a olhar para vocês Ich schaue euch an e está a haver uma luta aqui und es gibt hier einen Kampf. entre manter os olhos abertos e os olhos fechados. Dabei die Augen offen zu halten oder eben nicht. O calor é muito.
Es ist auch sehr heiß. Mas Aber vamos pedir a Deus que Deus nos desperte, wir wollen Gott bitten, dass uns wach hält, que a palavra de Deus seja refrescante dass das Wort Gottes erfrischend ist e nós possamos passar à frente esta situação de calor que nos leva a dormir. und dass wir mit dieser Hitze klarkommen. Então, outra pergunta. Noch eine Frage. E qual é o valor das provações e que bênçãos elas trazem? Portanto, nós vimos que nós vamos ter provações. Was ist der Wert von den Prüfungen und welche Segnungen bringen sie uns? E também já lemos que não são uma maldição, são uma bênção. Wir haben auch gelesen, dass sie kein Fluch sind, sondern ein Segen. Então, agora vamos ver que bênçãos é que elas trazem. Und jetzt wollen wir sehen, was für Segnungen sie uns bringen. Irmãos, vão à casa de banho, molhem-se um bocadinho, refresquem-se, porque eu aqui à frente também estou a sentir o calor, mas como tenho que falar, estou numa situação privilegiada, entre aspas, para dormir. Então, em Tiago 1,12, vamos abrir as Bíblias. Peguem nas vossas Bíblias, vamos abrir e assim estão ativos. Schlagt eure Bibeln auf, damit ihr euch bewegt und was macht. Bem-aventurado o homem que suporta com perseverança a provação. Porque depois de ter sido aprovado, atenção, bem-aventurado aquele que suporta a provação, e depois de ter sido aprovado, receberá a coroa da vida, a qual o Senhor prometeu aos que o amam. Promessa maravilhosa. Jakobus 1, Vers 12. Glückselig ist der Mann, der die Anfechtung erduldet. Denn nachdem sich bewährt hat, wird die Krone des Lebens empfangen, welche der Herr denen verheißen hat, die ihn lieben. Que promessa maravilhosa. Was für eine herrliche Verheißung. Aqueles que se apegam à sua fé até ao final, até ao fim, die bis zum Ende an diesen Verheißungen festhalten, sairão da fornalha da provação como ouro fino, die kommen wie geläutertes, feines Gold aus der Versuchung. purificado 7 vezes. Está escrito. 7-mal gereinigt, so steht es dort. Portanto, vamos nos lembrar que quando sairmos da provação, nós estamos mais purificados, estamos mais limados, estamos mais puros. Also wenn wir aus der Versuchung erfolgreich rauskommen, dann sind wir reiner und... E se queremos ser como o ouro puro, o ouro é purificado uma vez? Das Gold, wird das einmal gereinigt? Não. Nö. Então, embora seja difícil dizer isto, mas é necessário que sejamos purificados. Auch wenn es schwierig ist, das zu sagen, aber es ist extrem wichtig, dass wir gereinigt werden. 1 de Pedro 1,7. Vamos todos abrir. 1. Petrus 1, Vers 7. Lasst es uns alle aufschlagen. Para que a prova da vossa fé, muito mais preciosa do que o ouro, então o ouro é precioso? O ouro é precioso. Então, diz-nos aqui que a nossa fé é mais preciosa do que o ouro. Que perece e é provado pelo fogo, se acha em louvor e honra e glória na revelação de Jesus Cristo. Damit die Bewährung eures Glaubens, der viel kostbarer ist als vergängliches Gold, das doch durchs Feuer erprobt wird, Lob, Ehre und Herrlichkeit zur Folge habe bei der Offenbarung Jesu Christi. Vamos continuar a mexer nas nossas Bíblias? Wir wollen weiter in unseren E Bibeln agora vamos aufschlagen. abrir em Hebreus 12:11. Diesmal in Hebräer Se nós 12, ficamos parados, Vers vamos 11. ser atacados pelo sono. Wenn wir das nicht machen, dann schlafen wir ein. Então, o que é que diz Hebreus 12:11? Vamos ler. Toda disciplina com efeito no momento não parece ser motivo de alegria, mas de tristeza. É verdade, certo? Mas depois, entretanto, produz fruto pacífico aos que têm sido por ela exercitados
frutos de justiça. Also dort steht, alle Züchtigung aber scheint uns für den Augenblick nicht zur Freude, sondern zur Traurigkeit zu dienen. So ist es doch, oder? Danach aber gibt sie eine friedsame Furcht der Gerechtigkeit denen, die durch sie geübt sind. Irmãos, em todas as épocas, as testemunhas designadas por Deus têm sido perseguidas. Zu jeder Zeit gab es Leute, die verfolgt wurden. David foi perseguido. David wurde verfolgt. Ele foi o mensageiro de Deus e foi durante anos caçado como um animal pelos seus inimigos. Er war ein Botschafter Gottes und wurde mehrere Jahre lang gejagt. Daniel foi lançado na cova dos leões por ser leal ao seu concerto com o céu. Daniel wurde in die Löwengrube geschmissen, weil er treu zu Gottes Anweisungen war. Jó foi destituído de suas posses terrestres e ferido no corpo de tal maneira que o desprezaram os seus parentes e os seus amigos. Hiob wurde komplett verlassen und wurde krank. Contudo, ele manteve-se íntegro. Und trotzdem ist er rechtschaffen geblieben. Jeremias não pôde ser impedido de falar as palavras que Deus lhe ordenara. Jeremia konnte nicht davon abgehalten werden, die Worte zu sprechen, die Gott ihm gegeben hat. E seu testemunho enfureceu o rei e os príncipes que o atiraram num poço. Und sein Zeugnis war für die Könige und seine Begleiter. Estevão foi apedrejado por ter pregado Cristo. Stephanus wurde gesteinigt, weil er von Jesus gepredigt hat. Mas Paulus foi encarcerado, açoitado, apedrejado e finalmente foi morto. Paulus wurde gefangen genommen, wurde geschlagen und dann gesteinigt. Getötet. Johannes foi levado para a ilha de Patmos por causa da palavra de Deus e pelo testemunho do Senhor Jesus. Er wurde wegen dem Zeugnis von Jesus auf die Insel von Patmos gebracht. Mas vamos falar agora um pouquinho só de Jó. Wir wollen jetzt noch ein bisschen über Hiob sprechen. Os estrangeiros talvez não conheçam esta expressão portuguesa. Die Ausländer kennen diesen portugiesischen Ausdruck vielleicht nicht. Mas nós em Portugal temos uma expressão muito antiga que diz paciência de Jó. Und in Portugal, da sagt man so, die Geduld von Hiob. Quando temos de ter muita paciência, nós usamos esta expressão. Ela é usada mesmo por pessoas que nem conhecem Jó nem a Bíblia. Das sagt man einfach, wenn man besonders geduldig sein muss. Und auch Leute, die nie was von Hiob gehört haben. Temos de ter a paciência de Jó. Wir müssen die Geduld von Hiob haben. Por quê? Warum? Foi um homem que passou por provações brutais, gigantescas. Weil er durch heftige und große Prüfungen gegangen ist. E a respeito de Jó, o testemunho daquele que pesquisa os corações foi o seguinte. Und das Zeugnis von denen, die que conhece os corações. Von dem, der die Herzen kennt. Deus disse: ninguém há na terra semelhante a ele, homem sincero e reto, temente a Deus e desviando-se do mal. Gott hat gesagt, dass es keinen gibt, es gibt niemand auf der Erde, der ihm ähnlich ist, der komplett ehrlich und gerecht ist und Gott treu und sich und vom Bösen fernhält. Ja. Contra este homem, Satanás apresentou uma acusação. Gegen diesen Mensch hat Satan eine Anschuldigung. E Satanás fez uma pergunta.
Und Satan hat eine Frage gestellt. Será que Jó teme realmente a Deus? Ist Hiob wirklich Gott treu? Porventura não cercaste... Ele estava a falar com Deus e dizia, porventura tu não lhe deste tudo? Deste-lhe bens, deste-lhe riqueza, deste-lhe casas, dinheiro, tudo bom? Er hat mit Gott gesprochen, ob er ihm nicht alles gegeben hat, ja? Reichtum und alles andere. E o inimigo disse a Deus, Und der estenda a tua mão, Feind hat Gott gesagt, toca-lhe em tudo quanto tem, streck deine Hand aus und berühre ihn in allem. toca-lhe nos seus ossos e na carne, Seine Knochen, sein Fleisch. e verás se ele não blasfema de ti. Und du wirst sehen, ob er sich von dir löst. E Deus, o Senhor, disse ao inimigo, Und Gott hat dem Feind gesagt, tudo quanto tem está na tua mão. es ist in deinen Händen. Eis que ele está na tua mão, mas poupa, porém, a sua vida. Es ist in deinen Händen, aber lasse sein Leben. Permitindo isto, o inimigo destruiu tudo quanto Jó possuía. Und so hat der Feind alles zerstört, was Hiob hatte. Manadas, rebanhos, servas, filhos, filhas. Schafe oder Söhne und Töchter. E ele feriu Jó com uma chagna maligna, diz-nos a palavra de Deus. Er hat Hiob sehr verletzt. Desde a ponta do pé até à ponta da cabeça, ao alto da cabeça. Vom Fußzeh bis ganz oben am Kopf. Ainda existe outro elemento, outro aspecto que foi acrescentado Es gibt noch einen Aspekt, der hier dazu kommt. à provação de Jó. Die Prüfung von Hiob. Os seus amigos Seine Freunde, diziam-lhe que aquilo era uma retribuição do pecado. sie sagten, es sei Acusavam Jó. eine Folge der Sünde. Sie haben ihn beschuldigt. E Jó, Und Hiob, vamos pensar, ele estava lasst uns drüber nachdenken. aparentemente abandonado pelos seus amigos, Er war von seinen Freunden wohl verlassen, pela sua família von seiner Familie verlassen e aparentemente pelo céu. Ele estava a sentir-se completamente abandonado. und angeblich auch vom Himmel. Er hat sich komplett verlassen gefühlt. Mas Aber Jó conservou a sua fé em Deus e a consciência de que a sua integridade exclamava, mas ele conservou firme conservou firme a sua fé em Deus e a sua consciência de integridade. Está-se a dar difícil. also er blieb Gott treu. Ele disse, Er hat gesagt, a minha alma tem tédio de minha vida. meine Seele hat Tédio. Mein Leben ist mir zuwider. Quem me dera que me ocultasses até que a tua ira se desviasse e me pusesses um limite e te lembrasses de mim, disse Jó. Wenn du dich an mich erinnerst, wie es mir geht, hat Hiob gesagt. Eis que clamo violência, mas não sou ouvido. Ich rufe nach dir, aber man hört mich nicht. Eu grito socorro, mas não há justiça. Ich rufe Hilfe, aber es gibt keine Gerechtigkeit. Os que eu amava se tornaram contra mim. Die ich lieb gehabt habe, Compadecei-vos de mim, waren gegen mich. meus amigos. Compadecei-vos de mim, porque a mão de Deus me tocou. Meine Freunde, erbarmt euch mir, weil die Hand Gottes hat mich berührt. Ele disse também, Hat auch gesagt, ainda prove-me e sairei como o ouro, disse Jó. Prove-me e sairei como o ouro. Hiob hat gesagt, prüfe mich und ich werde rauskommen wie Gold. E disse também esta frase tão bonita. Und hat auch diesen schönen Satz gesagt. Ainda que ele me mate, nele eu esperarei. Selbst wenn mich tötet,
Auf ihn werde ich vertrauen. Eu sei que meu Redentor vive e que por fim se levantará sobre a terra. Ich weiß, dass mein Erlöser lebt und am Ende wird er sich erheben über die Erde. E depois de consumida a minha pele, ainda em minha carne verei a Deus. Und auch wenn die Haut kaputt ist, werde ich trotzdem mich an Gott wenden. Vê-lo-ei por mim mesmo. Ich werde ihn selber schauen. E os meus olhos, e não outros, o verão. Und meine Augen und nicht andere werden ihn sehen. Então foi feito a Jó de acordo com a sua fé. Ele disse, prove-me, e sairei como ouro. Und dann wurde es so gemacht, wie Hiob gesagt hat. E assim foi. Er wurde geprüft. Por sua paciente persistência, ele reivindicou o seu próprio caráter e bem assim o daquele de quem ele representava. Okay. Ele foi persistente na sua fé. Er blieb treu in seinem Glauben. E ele representou o caráter de Deus, vamos resumir assim. Und er hat den Charakter Gottes dargestellt. E o Senhor Und virou, der Herr alterou o cativeiro de Jó. hat das Geschick Hiobs geändert. E o Senhor acrescentou a Jó o dobro de tudo quanto ele tinha possuído antes. Und er hat ihm alles doppelt gegeben, was er vorher hatte. E está escrito, e assim abençoou o Senhor o último estado de Jó mais do que o primeiro. Und so hat Gott die letzte Zeit von Hiob noch mehr gesegnet als die erste. O calor é muito grande, aqui à frente também. Auch hier vorne ist es ziemlich warm. Então, Also, podemos concluir o seguinte. wir können Folgendes feststellen. As maiores bênçãos espirituais frequentemente vêm através das nossas provações mais difíceis. Die größten geistlichen Segnungen kommen oft von unseren Prüfungen, von den schwierigsten Prüfungen. É através das provações que Deus se revela de maneira que nunca experimentámos antes. Und durch diese Prüfungen zeigt sich Gott in einer Art, wie wir es vorher nie erfahren haben. Deus usa as provações para refinar o nosso caráter e nos moldar à imagem de Cristo. Gott nutzt die Prüfungen, um unseren Charakter zu verfeinern und uns zu verändern nach dem Bild Christi. Estão acordados? Seid ihr Se wach? dormiram no culto, pelo menos peguem aqui o resumo. Falls ihr geschlafen habt, schaut euch wenigstens die Zusammenfassung an. Número 4. Nas provações, a fé é testada e fortalecida. In den Prüfungen ist der Glaube, wird er getestet und gestärkt. Número 5. Fünftens. As provações da vida frequentemente rearranjam as nossas prioridades e afastam o nosso afeto pelo mundo. Die Prüfungen von unserem Leben verändern oft unsere Prioritäten und entfernen uns von der Welt. Cada provação oferece a oportunidade de testemunhar ao mundo que Deus é real. Jede Prüfung gibt uns die Möglichkeit, weiterzugeben, der Welt weiterzugeben, dass Gott echt ist. E por último, Und als letztes, Deus prepara-nos para o ministério através das provações que enfrentamos na nossa vida. Gott bereitet uns vor auf den Dienst der Prüfungen, durch die Prüfungen, die wir in unserem Leben noch haben werden. Ainda na quinta-feira, na reunião de oração, nós falámos sobre isto. Auch am Gebetsabend, am Donnerstag, haben wir darüber gesprochen. Do efeito das provações da nossa vida. Von dem Effekt der Prüfungen in unserem Leben. Por vezes, só quando elas acontecem, Manchmal nur, wenn sie passieren, eu disse por vezes, mas muitas vezes, also nicht nur manchmal, sondern sehr oft, só quando elas nos acontecem é que nós percebemos nur wenn sie uns passieren, dann verstehen wir, que somos pó dass wir arm sind e que dependemos unicamente e completamente e inteiramente de Deus. und dass wir nur von Gott abhängen.
Agora vou-vos falar de uma história real. Jetzt möchte ich euch eine wahre Geschichte erzählen. Alguém sabe quem escreveu estes hinos? Weiß jemand, wer diese Lieder geschrieben hat? Cantámos Bendita Segurança no início e vamos cantar o segundo agora no final do culto. Alguém sabe quem compôs, quem escreveu estes hinos? Am Anfang haben wir Bendita Segurança gesungen und am Ende werden wir das Não vale ir zweite ao singen. inário ver, desculpem. Ok. Nicht im Liederbuch nachschauen, ne? Desculpem. Muito bem. Houve pessoas que já sabem quem foi. Es gibt Leute, die das wissen, wer das ist. Muitos já ouviram falar. Outros não se lembravam. Manche haben von ihr gehört, andere sich nicht daran erinnert. Sabem quem é esta senhora? Quem foi? Já morreu. Quem foi esta senhora? Fanny Crosby. Wisst ihr, wer Fanny Crosby war? Sie ist ja schon gestorben. Alguém sabe? Weiß es jemand? Eu vou-vos dizer. Ich werde es euch sagen. Esta senhora foi nada mais, nada menos Diese Frau que a maior compositora de hinos da história. Sabiam? Die war sogar die größte Autorin von Liedern. Fanny Crosby, ela é amplamente conhecida como a rainha dos compositores dos hinos. Und sie ist als Königin der Kompositoren von Liedern bekannt. Ao longo da sua vida, ela escreveu irmãos, ela escreveu mais de 8.000 hinos. Und in ihrem Leben hat sie mehr als 8000 Lieder geschrieben. 8.000 hinos sacros e canções gospel. Und zwar christliche Lieder. E estes 4 estão no nosso Inário Adventista. Und diese 4 sind in unserem Liederbuch. E agora vou-vos dizer quem é esta senhora Fanny Crosby. Und ich werde euch jetzt erzählen, wer die Fanny Crosby ist. Então, a célebre compositora de hinos, Sie war eine Kompositorin von Liedern. ela ficou cega Sie ist blind geworden. em bebê. Und das als sie ein Baby war. Portanto, houve um acidente na sua infância. Es gab einen Unfall in ihrer Kindheit. Ela ainda era bebê e sofreu uma infecção nos olhos. Sie war noch ein Baby und hatte eine Infektion in den Augen. E como o médico de família na altura não estava, um outro médico tratou da situação. Und der Hausarzt von der Familie war nicht da, also kam ein anderer Arzt. Ou melhor, ele não tratou, ele estragou. Und ja, er hat es nicht gut behandelt, er hat es eher schlimmer gemacht. Ele fez o tratamento errado àquela bebê. Er hat die falsche Behandlung an diesem Baby gemacht. Colocou-lhe uns emplastros quentes nos olhos com inflamação. E Er hat heiße Umschläge auf die entzündeten Augen. E, embora a infecção depois tenha desaparecido, ela ficou com cicatrizes nos seus olhos e com cegueira permanente. Auch wenn die Infektion nachher weg war, hatte sie trotzdem dauerhafte Schäden. Tragicamente, depois deste incidente, disto ter acontecido, Leider, nachdem das passiert ist, o pai de Fanny adoeceu e faleceu. da ist dann der Vater von der Fanny krank geworden und gestorben. Aos 21 anos, a mãe de Fanny, portanto ela ainda era um bebê, Und mit 21 Jahren, da war sie noch ela ficou viúva com 21 anos. da war ihre Mutter mit 21 Jahren schon eine Witwe. E ela conseguiu um emprego como empregada doméstica e a avó de Fanny é que cuidou dela. A mãe teve que ir trabalhar, teve um emprego de doméstica e ela foi cuidada pela avó. Und die Mutter, die hatte dann eine Arbeit, als Hausfrau, und die Oma hat sich um sie gekümmert. Então, a avó de Fanny chamava-se Eunice Crosby Und ihre Oma, die hieß Eunice Crosby, e diz-nos que a avó criou a Fanny no temor do Senhor, no temor de Deus.
Und da heißt es, dass ihre Oma sie nach dem Willen Gottes, in der Furcht Gottes erzogen hat. A avó ensinou-a a orar, Sie hat ihr beigebracht zu beten, a ler a Bíblia die Bibel zu lesen e ajudou-a a memorizar, atenção, ajudou-a a memorizar grandes trechos das Escrituras e livros inteiros da Bíblia. und sie hat ihr geholfen, ganze Kapitel und sogar auch Bücher aus der Bibel auswendig zu lernen. Irmãos, livros inteiros da Bíblia. Komplette Bücher aus der Bibel. Agora eu vou-vos ler uma frase, duas frases que ela escreveu, que ela falou na altura. Jetzt werde ich 2 Sätze vorlesen, die sie geschrieben hat. Se a visão perfeita me fosse oferecida amanhã, Wenn mir die komplette Sicht angeboten werden würde morgen, eu não a aceitaria. würde ich sie nicht annehmen. Talvez eu não tivesse cantado hinos de louvor a Deus. Vielleicht hätte ich keine Lieder zum Lob Gottes gesungen, Se tivesse sido, atenção, distraída pelas coisas belas e interessantes à minha volta. weil ich dann vielleicht abgelenkt gewesen wäre von den schönen Sachen um mich herum und auch den interessanten. Irmãos, eu quando li isto, eu arrepio-me quando leio isto. Und als ich das gelesen habe, da habe ich Gänsehaut gekriegt. Porquê? Warum? Eu estou tão longe disto. So weit Eu bin sinto-me ich tão davon distante desta frase aqui. So weit bin ich von diesem Satz entfernt. Ela, quando se referia à sua cegueira, Als sie sich von ihrer Blindheit gesprochen hat, ela frequentemente dizia o seguinte: hat sie oft Folgendes gesagt: foi a melhor coisa que me poderia ter acontecido. Es war das Beste, was mir hätte passieren können. Ou como poderia eu ter vivido uma vida tão útil como vivi se não fosse cega? Oder wie hätte ich ein so sinnvolles Leben leben können, wenn ich nicht blind geworden wäre? Ela percebeu aquela situação não como ela usou aquela situação não como uma maldição ou como um obstáculo. Sie hat die Blindheit nicht als Stein im Weg gesehen. Ela percebeu que se não fosse cega fisicamente, Sie hat verstanden, dass wenn sie nicht physisch blind gewesen wäre, quem sabe ela poderia ser cega espiritualmente. dann wäre sie vielleicht geistlich blind gewesen. Irmãos, e quantos de nós que estamos aqui, incluindo primeiramente eu, Und Geschwister, die ihr hier seid, auch ich, nós pela graça de Deus vemos, wir sehen durch die Gnade Gottes. eu já preciso de óculos para ver ao perto, Ich brauche zum Beispiel schon eine Brille, um mas was pela von der graça de Nähe Deus zu sehen. vemos. Aber durch die Gnade Gottes sehen wir was. Mas quantos de nós estão cegos espiritualmente? Aber wie viele von uns sind geistlich blind? Isto é uma pergunta para cada um de nós, para mim. Das ist eine Frage für jeden von uns, auch für mich. Porque esta mulher percebeu que o mais importante era a vida espiritual. Weil diese Frau hat verstanden, dass das Wichtigste das geistliche Leben ist. Quando eu li isto, eu disse, uau! Als ich das gelesen habe, da dachte ich so, wow. No início desta pregação, nós lemos em Tiago 1:2 que nos devemos alegrar nas provações. Am Anfang haben wir gesehen, dass wir uns in den Prüfungen freuen sollten. E isto é aquilo que acabei de ler neste testemunho. Und das ist das, was ich in diesem Zeugnis gelesen habe. E eu agora faço mais uma pergunta. Und jetzt stelle ich noch eine Frage. Conseguimos nós, ou consigo eu, Können wir oder kann ich agradecer nas provações? in den Prüfungen dankbar sein? Eu penso, pelo menos para mim, irmãos, isto é um teste. Ich Esta denke, pergunta é um teste para mim. dass zumindest für mich diese Frage ein Test ist.
Porque agradeço eu, o título do sermão é agradeço eu as rosas ou os espinhos? Weil die Frage ist, danke ich für die Rosen oder für die Stacheln? E a pergunta é, agradeço eu só as rosas da minha vida? Und die Frage ist, danke ich nur für die Rosen im Leben? Se é que agradeço. Muitas das vezes nem as rosas nós agradecemos. Und nicht einmal dafür danken wir immer. Ou será que conseguimos agradecer os espinhos? Oder schaffen wir es auch, für die Stacheln dankbar zu sein? Será que a minha relação com Deus está tão firme, tão sólida, Kann es sein, dass mein Verhältnis zu Gott so fest ist, que como existe um hino que a letra diz, pode cair o mundo, mas eu estou em paz? da gibt es auch ein Lied, das heißt, die Welt kann zusammenfallen, aber ich habe Frieden. Será? Kann das sein? Alegro-me eu com os meus espinhos? Freue ich mich mit meinen Stacheln? Sabemos, nós já vimos aqui que as provações são necessárias, elas acontecem, Also wir sehen, die Prüfungen sind wichtig und sie passieren. não são uma maldição, são uma bênção. Es ist kein Fluch, aber ein Segen. São vitais para a nossa purificação, para a transformação do nosso caráter. Es ist wichtig für die Veränderung unseres Charakters. E como reajo eu quando elas me sobrevêm? Quando elas me acontecem? Und wie reagieren wir, wenn sie dann auf einmal auf uns zukommen? Então, como eu disse, eu acho que isto para mim é um teste. Und ich denke, für mich ist das ein Test. E eu vi quão longe eu estou desta percepção desta senhora que cega, aparentemente não iria fazer grande coisa, mas Und da, espiritualmente ela vê mais do que eu. da sehen wir dann, dass sie, obwohl sie blind ist, geistlich viel mehr macht und wie weit wir von ihr entfernt sind. Então, irmãos, que possamos meditar seriamente nisto. Also, Geschwister, lasst uns ernsthaft darüber nachdenken. Como é que eu reajo mediante as provações? Wie reagiere ich auf Prüfungen? Agarro-me a Deus e não largo a sua mão? Halte ich mich an Gott fest und lasse seine Hand nicht los? Temos duas escolhas. Da haben wir zwei Auswahlmöglichkeiten. Ou nos agarramos a Deus, Entweder wir halten uns an Gott fest ou murmuramos, oder wir murren, que é muitas vezes o meu caso, was bei mir oft der Fall ist. e pedimos a Deus que nos livre das provações. Und wir bitten Gott, dass er uns befreit von den O Prüfungen. que é mais fácil? Was ist einfacher? Mas o que é necessário? Aber was ist wichtig? É o que é mais fácil? Das, was am einfachsten ist? Não. Nein. Está escrito. Na vida tereis aflições. Es steht geschrieben. Mas também está escrito, eu venci o mundo. Amém. Es steht auch geschrieben, dass er die Welt besiegt hat. Então, irmãos, isto é uma pergunta pessoal para cada um de nós. Das ist eine persönliche Frage an alle Que Geschwister. possamos meditar e refletir nesta pergunta. Mögen wir über diese Frage drüber nachdenken. Amém. Amen.